Você já ouviu falar sobre criptomoeda, mas não faz ideia para que que serve, o que que significa? Você vê o vídeo certo. Fica aqui até o final do vídeo que você vai aprender tudo que você precisa saber sobre criptomoeda. A definição de criptomoedas é uma moeda digital construída com protocolos criptográficos que tornam as transações seguras e difíceis de serem falsificadas. A característica mais importante de uma criptomoeda é que ela não é controlada por nenhuma autoridade central. A natureza descentralizada da blockchain torna a criptomoeda praticamente imune às antigas formas de controle e interferência dos governos. As criptomoedas facilitam a realização de qualquer tipo de transação, pois as transferências são simplificadas através do uso de chaves públicas e chaves privadas, para fins de segurança e privacidade. Essas transferências podem ser feitas com taxas mínimas de processamento, permitindo que os usuários evitem altas taxas cobradas pelas instituições financeiras tradicionais. No entanto, as mais recentes notícias sobre criptomoedas indicam que, como elas são desprovidas de um banco central, um saldo de criptomoeda pode ser eliminado por uma pane no computador, um hacker ou outros eventos inesperados. Mas, ao meu ver, dando o meu ponto de vista, é muito difícil se tratar de um hack dentro de uma rede como o Bitcoin. Mas de outras criptomoedas, de outras altcoins, shitcoins, aí já tem vários casos que já aconteceram. Inclusive, recentemente, aí, tivemos casos na rede Polygon, na rede do jogo Axie Infinity, dentre outras. Espero que você tenha gostado do vídeo e tenha aprendido um pouco mais sobre essa tecnologia da blockchain, sobre essa tecnologia de criptomoedas. E se você quer saber um pouco mais sobre isso, entre no meu canal, tem vários vídeos, tem cada vídeo ali falando sobre cada tipo de criptomoeda e futuramente eu vou lançar vários e vários outros vídeos sobre esse assunto. Muito obrigado por assistir esse vídeo, fique no final e assista os cards aqui que vão estar indicando dois outros vídeos para você estar assistindo. Seja muito bem-vindo ao canal e muito obrigado por se inscrever e assistir esse vídeo. Então eu te desafio a seguir, curtir esse vídeo, seguir o canal e clicar no botão de gostei. Você está perdendo muito, você está perdendo muito conhecimento e não assinando esse canal. Me ajude a crescer o canal e adquira conhecimento. Então vamos caminhar junto nessa jornada aí rumo à independência financeira. Curtiu o vídeo? Espero que tenha gostado. Eu quero trazer só conteúdo de qualidade para você. Então eu peço mais uma vez, se inscreva no canal. Eu continuo te desafiando a apertar nesse botão de se inscreva e ajude meu canal a crescer. Agora fique com os cards do final do vídeo e continue assistindo vídeos legais que vão te ajudar a alcançar tão sonhada independência financeira. No finalzinho desse vídeo vão aparecer dois vídeos para você escolher e continue no canal e inscreva-se nele. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Até a próxima.